Boa noite, bem-vindos a mais uma live da TV Boitempo. Este que a gente tem o prazer de dizer hoje em dia que é o maior canal de editoras da América Latina no YouTube. Então, a gente pede para vocês não esquecerem de seguir o canal e se inscrever. Recentemente passamos de 255 mil inscritos, com mais de 10 milhões de visualizações. Toda semana tem três vídeos novos, às segundas, quartas e sextas. A gente convida vocês também a seguirem a Boitempo nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no Twitter, a assinar nossa newsletter e a desvendar o catálogo da Boitempo. Em comemoração aos 25 anos da Boitempo, a gente lançou recentemente o Armas da Crítica, o Clube do Livro da Boitempo. A primeira caixa do clube foi enviada este mês, com lançamento antecipado do livro Fascismo, de Pachucanes. A segunda caixa, que será enviada na segunda quinzena deste mês, contará com lançamento antecipado do livro Minha Carne, Diário de uma Prisão. Esse livro ele é da Preta Ferreira e será enviado também junto com a edição da Margem 35, que é a revista semestral. Essa margem ela vai contar com um dossiê sobre crítica do valor e entrevista com a Luísa Erundina. Para receber a caixa do mês, basta vocês assinarem até o dia 15 de dezembro acessando o site www.armasdacritica.com.br. O livro que vamos tratar hoje é O Cria da Favela, da Renata Souza, e contaremos com a participação da autora, da Flávia Oliveira, e com a mediação da Thalíria Petroni. Eu vou passar agora a palavra para a Thalíria Petroni, que mediará o encontro. A Thalíria é uma mulher negra, feminista, socialista, professora, graduada em História pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro e mestre em Serviço Social e Desenvolvimento Social pela Universidade Federal Fluminense. Ela deu aula na Favela da Maré, em São Gonçalo e em Niterói, e a realidade das escolas sempre foi um motivo para ela ir à luta. Ela foi da sala de aula que e foi da sala de aula que veio a vontade de transformar a sociedade. Em 2010, ela conheceu o Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL, e começou sua militância partidária, decidindo 6 anos mais tarde se candidatar a vereadora em Niterói. Depois da execução política da amiga, companheira de lutas e vereadora Marielle Franco, com quem Thalíria iniciou a vida pública, muita coisa mudou. Ela viu a necessidade de dar consequência política a esse crime que marca nossa ainda frágil e incompleta democracia. E em 2018, Thalíria foi eleita deputada federal pelo PSOL no Rio de Janeiro, com 107.317 votos, a nona mais votada do estado do Rio de Janeiro. Ela é autora da apresentação à edição brasileira do Manifesto Feminismo para os 99% e autora do e-book Renascer em Tempos de Pandemia, uma carta a Moana Maialu. Pela coleção Pandemia Capital, ambas publicadas pela Boitempo. Eu chamo agora a Thalíria, a tela, é um prazer recebê-la e quero desejar uma boa atividade para vocês. Olá, boa noite a todos que nos assistem hoje. Boa noite, Darla. Que honra mediar essa conversa tão importante em tempos tão difíceis. Uma conversa que conta com a autora de Cria da Favela, é uma obra necessária nesse momento. Renata Souza, minha amiga, companheira de partido de luta, e essa gigante que é jornalista, doutora em comunicação e cultura. Cria da Favela da Maré, na Zona Norte do Rio, negra feminista, atua há mais de 10 anos na luta pelos direitos humanos de todos e todas. Trabalhou com Marielle Franco, foi chefe de gabinete de Marielle Franco, e hoje está na LERJ, foi deputada estadual mais votada da esquerda no estado do Rio de Janeiro, e tem um mandato que é uma trincheira. Uma trincheira importante para nós, mulheres negras, para a luta antirracista, e, sem dúvida, é uma mulher que nos representa. Esse ano, inclusive, foi candidata à Prefeitura do Rio de Janeiro, e é muita honra estar aqui mediando essa conversa que vai trazer elementos tão importantes da obra escrita por Renata. E junto com Renata, que alegria, Flávia, estar também contigo. Flávia Oliveira, que é uma jornalista referência para nós, colunista do Globo e CBN, comentarista
da Globo News, Estúdio It, São das 18, Em Pauta, Jornal das 10, e nos presenteia ao lado da sua filhota com o podcaster Mangu de Grilo. E para além de tudo isso, nesses tempos de mobilização e levante antirracista, Flávia Oliveira é uma referência de comunicadora e de ocupação desse espaço de poder que é o jornalismo, ainda também tão pouco nosso. Olha, gente, Cria da Favela é uma necessidade nesses tempos, uma necessidade que traz a dimensão da dor em tempos de retrocesso democrático. Se é fato que a nossa democracia é jovem, incompleta, nunca chegou nas favelas e periferias brasileiras plenamente, é fato também que ela retrocede passos atrás. E, nesse momento, se escracha resquícios escravocratas e Cria da Favela é uma forma de, a partir do concreto, do chão da favela, trazer a dimensão da dor que estão, infelizmente, extrapolados nesses tempos. Tempos de Estado mínimo no que se refere a direitos. Cadê a moradia? Cadê o direito ao trabalho? Cadê o direito à água? Mas tempos também de ampliação de um Estado penal, policial, de uma lógica de militarização da vida que se expressa, em especial, com a criminalização da favela e dos favelados e faveladas. E esse é um objeto importante do livro de Renata Souza. Corpos negros desumanizados, entendidos naqueles que ocupam o Estado na lógica da necropolítica como corpos matáveis. E eu não poderia deixar de ler um poema de Conceição Evaristo, que estaria hoje conosco nessa conversa, mas que teve alguns imprevistos e não pôde estar, que traz a dimensão da dor presente na obra de Renata. Em Certidão de Óbito, Conceição Evaristo diz: os ossos de nossos antepassados colhem as nossas perenes lágrimas pelos mortos de hoje. Os olhos de nossos antepassados, negras estrelas tingidas de sangue, elevam-se das profundezas do tempo, cuidando de nossa dolorida memória. A terra está coberta de valas, e a qualquer descuido da vida, a morte é certa. A bala não erra o alvo. No escuro, um corpo negro bambeia e dança. A certidão de óbito, os antigos sabem, veio lavrada desde os negreiros. Mas não só de dor vive o nosso povo, e também não só de dor vive e viverá em muitas casas e lares a obra de Renata Souza. É uma obra que também traz, ao lado da dimensão da dor, a dimensão da resistência dos corpos negros, resistência através da cultura, através da comunicação, porque negritude e favela também são resistências, porque são tempos difíceis, são tempos também de avanço na mobilização antirracista, de avanço na luta popular antirracista, e, sem dúvida, essa dimensão da resistência, do chão da favela, a partir do concreto da favela da Maré, é também uma parte belíssima da obra de Renata. Apesar do feminicídio ser negro, da mortalidade materna ser negra, apesar de a cada 23 minutos um jovem negro ser assassinado no nosso estado, a resistência, a funk, a roda de rima, a comunicação popular, há muita resistência pulsando através da história do nosso povo. E antes de passar para as debatedoras, eu quero terminar também com Conceição Evaristo, que trouxe a dimensão da dor, mas também traz a dimensão da resistência ancestral na sua poesia, na sua literatura, que é fundamental para nós. Vozes mulheres, a voz de minha bisavó ecoou criança nos porões do navio. Ecoou lamentos de uma infância perdida. A voz da minha avó ecoou obediência aos brancos donos de tudo. A voz da minha mãe ecoou baixinho revolta no fundo das cozinhas alheias, debaixo das trouxas, roupagens sujas dos brancos, pelo caminho empoeirado rumo à favela.
A minha voz ainda ecoa versos perplexos com rimas de sangue e fome. A voz da minha filha recolhe todas as nossas vozes, recolhe em si as vozes mudas, caladas, engasgadas nas gargantas. A voz de minha filha recolhe em si a fala e o ato, o ontem, o hoje, o agora. Na voz de minha filha se fará ouvir a ressonância, o eco da vida liberdade. Então agora eu já passo a palavra para essas vozes de resistências, para essas vozes construídas com tantas que abriram caminhos antes de nós. É tão necessário nesses tempos difíceis para formular saídas, para pensar esses tempos que atravessaremos a partir da centralidade de corpos negros. Então, passo para a querida Flávia Oliveira fazer a sua fala, já agradecendo a oportunidade de mediar esse debate com mulheres tão potentes. De alguma maneira, trouxe Conceição Evaristo para estar entre nós. Sempre, né? Ela está Ela sempre entre sempre nós. está. Obrigada. Boa noite, Talíria. Boa noite, Renata. Quero agradecer muito a Renata, a Boitempo, por esse convite para esse encontro, que eu tenho certeza que será profundo e amoroso, né? Boa noite a todas e todas, todos que nos assistem, que nos acompanham. Bom, eu preciso contar, eu vou tentar não me alongar para a gente debater um bocado, mas já me arrependi de ter pedido só 10 minutos. E explico. Eu acompanho a Renata há muito tempo, né? Pode ser que aqui tenha pessoas que estão nos assistindo que conhecem a Renata, ativista. A Renata, membro da Comissão de Direitos Humanos, né, da Assembleia Legislativa, a Renata deputada, a Renata candidata à prefeita do Rio de Janeiro, a trajetória política, né, que está sendo construída, pavimentada, tijolo por tijolo, num desenho muito lógico, que a gente sabe onde vai chegar. Pode ter quem não saiba, mas a gente sabe. Mas eu conheço a Renata adolescente, comunicadora comunitária, né? Faz muitos anos, mais de década, talvez 2 décadas, né? Em que a gente se conheceu ainda no antigo CEASME, Centro de Estudos e Artes da Maré, onde ela fez o curso vestibular, e a Marielle também, né? E a gente trabalhou, posso dizer assim, a gente trabalhou por um tempo no Jornal Cidadão, Jornal Comunitário da Maré. Portanto, antes de falar do livro e dos temas, sabe, Talíria, que a gente vai debater aqui, eu queria, sobretudo, dar um testemunho de uma carreira, de uma construção muito coerente e sempre comprometida. Comprometida com o território, comprometida com a maré, mas com a favela, uma trajetória muito generosa de retribuição e de compartilhamento de saberes com esse lugar, com esse território que a forjou. A Renata é assim há muito tempo, a Renata sempre foi assim. Portanto, não se trata de uma descoberta ou de uma oportunidade acadêmica para fazer um doutorado, para se apresentar na universidade. E a gente vê exemplos disso por aí, e tudo bem, é legítimo, né? Mas é importante diferenciar alguém que sempre teve comprometido com o território que a forjou e que sempre viu riqueza nesse território. A Renata sempre foi uma ativista e uma jovem mulher inconformada com a ausência de serviços, com a desatenção do setor público para com a favela. Então, eu queria começar com vocês entenderem quem é a Renata, né? E começarem com essa introdução, com essa bagagem. Não é sobre uma carreira
acadêmica brilhante, e me orgulha muito, porque eu conheci a Renata, ela ainda ia fazer vestibular, né? Ela não tinha entrado na universidade. E veja que sucesso, né, de carreira acadêmica e, ao mesmo tempo, como defensora dos direitos humanos, como cria da favela. É, efetivamente, cria da favela. E, antes ainda de falar do livro, tá, Líria? Eu queria falar desse ano, né? E do significado dessa segunda edição neste ano de 2020. Esse ano é o ano, talvez... E olha que a gente já viveu anos difíceis, né? Nas nossas trajetórias. 2018 foi um ano dificílimo, inesperado, e não parecia que nós atravessaríamos um outro ano, né? Tão enlutado, tão desafiador. E eu tenho certeza que você, Talíria, sabe muito bem do que eu estou falando, Renata também, né? Todas as dimensões de violência, de necropolítica que está se abatendo no Brasil, no Rio de Janeiro, na favela, nos corpos negros, durante esse ano terrível de pandemia, com desdobramentos, né? Não apenas sanitários, mas econômicos, sociais e também políticos. Pois bem, apesar de tudo isso, é um ano, do ponto de vista do protagonismo e da emergência do pensamento feminista negro, absolutamente relevante. O ano de 2020 também será lembrado pela celebração dos 60 anos de quarto de despejo da Carolina Maria de Jesus. Atualíssimo, né? Será lembrado pelos 70 anos de vida de Sueli Carneiro, que também celebramos e festejamos esse pensamento que a Bianca Santana, biógrafa dela, define como a mulher que enegreceu o feminismo brasileiro. Será lembrado pelo lançamento de Imagens de Controle, o livro da Winnie Bueno, referenciado na obra da Patrícia Hill Collins, né? Ela traz, né, generosamente, traz esse conceito e esmiuça a partir de uma lógica, de uma vida, da vida brasileira. Vai ser lembrado por um feminismo afro-latino-americano, o livro da Flávia Rios e da Márcia Lima sobre a obra de Lélia Gonzalez, atualíssima. O lixo vai falar. Ou esse nosso encontro aqui não é o lixo falando, ou que supunha um lixo, né? Vai ser lembrado pelo prêmio Jabuti do pequeno manual antirracista da Djamila Ribeiro. E vai ser lembrado por Cria da Favela, a segunda edição enriquecida, e que bom que ela foi enriquecida, pelo conceito de feminismo... De feminicídio político que a Renata cunhou, né? Então, veja que essa mulher lá que eu apresentei como uma jovem ativista comprometida com o território, com uma carreira acadêmica brilhante de defensora dos direitos humanos, é também uma formuladora de teoria crítica. Reconhecida, teoria crítica reconhecida pelos tribunais, pelo judiciário brasileiro. É muita coisa, gente. E é muito importante, em particular, eu vou fazer muita ênfase nessa reflexão, pelo menos no início dessa nossa conversa, porque é principalmente relevante nesse ano em que a gente viu o debate sobre racismo, sem dúvida nenhuma, sobre violência policial, sobre o extermínio da juventude negra, mas sobre violência política orientada ao corpo feminino. Então, a gente tem, no livro da Renata, uma contribuição teórica, genuína, legítima, né? Como a Djamila também formulou, ou ajudou a difundir, com lugar de fala, né? É uma mulher negra formulando uma teoria crítica
sobre uma dimensão da violência que alcança, sobretudo, mulheres negras. A Marielle é o exemplo mais triste, dramático, mas estamos todas, né, com maior ou menor intensidade, expostas a esse ambiente. Talíria é um exemplo, Renata é um exemplo, e a gente tem recentemente, né, exemplos já de violência política orientada pelo racismo, pela marcação racial, que alcançou candidatas recém-eleitas, né, para o mundo político brasileiro. Adentrando o mundo político brasileiro. Essa semana eu entrevistei uma cientista política, Débora Tomé, e ela me chamava a atenção, era sobre isso, sobre a representatividade ainda modesta, a despeito de tudo que festejamos, e temos que festejar mesmo, mas ainda modesta, né, a presença das mulheres na política, e à luz aí do resultado dos segundos turnos, em que 5 mulheres foram disputaram prefeituras de capitais e nenhuma foi eleita, e a misoginia foi um elemento, né, das campanhas. E ela dizia assim: verdade, no executivo tem um monte de vício, né? Se o eleitor está buscando o conhecido, obviamente que o conhecido vai ser um homem branco, né? As direções partidárias, que são masculinas, que não abrem, que não facilitam, na maior parte dos casos. Mas ela dizia o seguinte: tem algo muito cruel nessa desigualdade no acesso às câmaras municipais, porque Câmara Municipal é a porta de entrada na política. E se essa porta já está fechada, já está estreita, significa que daqui a 4 anos, ou daqui a 2 anos, para ser deputada estadual, mais difícil, né? Daqui a 4, para ser deputada federal, mais difícil. Então, assim, torna, quando o funil é muito estreito logo na entrada, você dificulta muito realmente a naturalização da presença feminina. Isso agravado por outras dimensões de violência, que foi a mais dramática, essa que Renata transformou no conceito teórico de feminicídio político, que precisa ser incorporado primeiro ao nosso léxico, né, ao nosso vocabulário de mulheres, seja mulheres com cargos públicos, políticos, seja no ativismo, né, da sociedade civil, seja na própria abordagem midiática dos formadores de opinião, para que se tenha a medida do tamanho. E a gente sabe a diferença que faz quando as coisas, quando os crimes, quando as violações têm um nome, né? A diferença que fez quando cantada virou assédio, né? Importunação sexual. Quando as agressões de poder, de maridos, de companheiros, virou feminicídio ou violência doméstica. Então, é importante a gente incorporar também essa teoria brilhantemente formulada pela Renata às nossas abordagens, às nossas falas, dando nome e sobrenome, porque eu sei que tem uso indevido, né, sem crédito, e mulheres precisam, qualquer autor precisa, mas mulheres em particular precisam ainda mais desse reconhecimento, né, ao brilhantismo teórico. E aí depois eu quero falar mais coisas, mas eu acho que eu vou me ater nessas considerações iniciais à relevância desse conceito, né? E depois gostaria, sim, de dialogar mais com vocês sobre as dimensões também contidas no livro da potência, né, da restituição de potência da favela
que o Cria de Favela traz, né? É, e esse é um outro fronte de combate, objetivo e subjetivo também, porque o imaginário, e Talíria que foi professora, né? Ninguém deixa de ser professora, sabe o quanto isso perturba, né? É, e atrapalha desenvolvimento, formação, autoestima. Então, são essa dupla contribuição do Cria da Favela e da Renata, acadêmica e escritora, que eu queria ressaltar aí nesses primeiros momentos do nosso encontro. Muito obrigada por estar aqui com vocês. Flávia Oliveira, com nome e sobrenome, muito obrigada, e não poderia deixar antes de passar para a Renata de ressaltar o quanto é importante trazer essas vozes potência num ano tão difícil que é o ano 2020, um ano que a gente não imaginava que seria tão difícil, mas que ao mesmo tempo vem junto com a ampliação das vozes de teóricas negras, pesquisadoras negras, parlamentares negras, que é também uma revelação de uma urgência de ocupação de poder. Obviamente, a gente vai desenvolver essa conversa ao longo da nossa noite, que isso vem junto com violência. Seja a violência de um corpo que não pode ser político, mas a violência também de uma tentativa de invisibilizar vozes na produção acadêmica, saberes que são históricos, mas que são tão silenciados ao longo do tempo, né? E passo para a querida companheira Renata, autora de vozes... Ih, olha eu já falando de tantas vozes, autora de Cria da Favela. Obrigada, Talíria. Nossa, eu estou emocionadíssima com esse momento, né? E é impressionante, né? Eu falei, lançamento de livro, assim, online, é outra coisa, né? A gente que agarra muito, que abraça muito, tem essa dificuldade, esse limitador nesse momento. Mas eu confesso para vocês que ainda assim estou emocionadíssima com esse momento, porque essa construção de poder lançar um livro como esse, né, Cria da Favela, com essa capa maravilhosa, cuidada com muito carinho pela Boitempo. Então, quero agradecer a Boitempo por esse momento, por essa construção e possibilidade de trazer essa segunda edição do Cria da Favela, agradecer a Ivana, o Kim, a Darla, que estava aqui, que abriu a nossa conversa. Acho que quando a gente lança um livro, efetivamente é porque a gente quer que outras pessoas possam caminhar com a gente numa reflexão sobre determinado tema, sobre determinado período, sobre coisas que nos incomodam, mas que precisam trazer dimensões da construção do pensamento crítico para além daquilo que a gente está pensando com a gente mesma, né? Eu acho que o livro, que ao mesmo tempo tem essa dimensão, muitas vezes só, né? Porque você está escrevendo um livro sozinha, está pensando em tese sozinha, mas, evidentemente, esse é um livro que tem muitas vozes. Talvez por isso que Talíria pensou nessas vozes. E isso porque o Cria da Favela é o resultado da minha tese de doutorado, que eu defendi na comunicação e cultura da UFRJ, onde eu fui orientada pela Raquel Paiva, o Muniz Sodré, que escreve a orelha desse livro, do Cria da Favela, também fez parte da minha banca de defesa do doutorado. Então, são pensadores que também constroem uma vida acadêmica, trazendo à luz da intelectualidade temas que muitas vezes não são tratados na própria academia. E, ao mesmo tempo, digo que tem muitas vozes, porque eu entrevistei muitas pessoas da favela e da periferia para fazer esse livro, para construir e pensar. Por isso, eu acho que esse livro, ele, além de ter muitas vozes, tem muitas autorias, né? Então, eu acho que isso é um elemento importante também nessa construção de pensamento crítico coletivo. Então, é claro que quando a gente
pensou nesse título, né, Cria da Favela, foi justamente entendendo que a gente precisava falar desse lugar, mas falar desse lugar não com um distanciamento que muitas vezes a academia exige que façamos, não em terceira pessoa, não sob um olhar descompromissado com aquela realidade, pelo contrário. Esse livro é um livro que ele tem lado, é um livro construído para uma reflexão a partir da favela e tem um olhar fundamentado no cotidiano da favela e, sem dúvida nenhuma, eu não poderia deixar de construir a partir da minha experiência concreta enquanto uma favelada cria da maré. E é claro, né, quando construímos a possibilidade desse livro, e a primeira edição ela foi lançada em 2018, eu acho que foram 300 exemplares, mas eu tinha uma ansiedade comigo, né? Eu sou uma pessoa que eu tenho que fazer. Eu tinha falado que ia construir a possibilidade de ter um livro em 2018, só que tinha campanha, aconteceu um monte de coisa, assassinato da Mari, aquela energia vindo das mulheres pretas, a partir do assassinato da Mari, e eu falei, eu quero escrever esse livro. Eu preciso colocar num livro tudo que eu construí coletivamente com essas vozes e com todos esses autores e autoras, esse lugar de pensamento da favela. E, claro, a primeira edição foi pela editora Núcleo Piratininga de Comunicação, querida, da Cláudia Santiago, que construiu junto com o nosso querido Vitor Gianotti. Então, deixo aqui meu abraço à Cláudia também, que deve estar nos assistindo nesse momento. E a possibilidade agora da gente fazer essa segunda edição com a Boitempo. E, claro, né, fazer uma reflexão sobre a favela é falar das suas dores, dos seus amores, dos seus desafios. Não poderia ser diferente. E, então, eu trago uma reflexão sobre o processo de militarização da vida, sobre o processo de construção da favela como inimiga. E, portanto, construir uma lógica onde a segurança pública olha esse lugar como onde as pessoas são inimigas, número um, da própria sociedade, né? Onde a sua existência ela é negligenciada, seja por falta de políticas públicas mais essenciais, como saneamento básico, acesso à saúde, acesso à moradia, mas, além disso tudo, a gente ter uma política pública de segurança que inviabiliza a vida na favela, que inviabiliza o cotidiano na favela. Então, eu trato muito dessa lógica de militarização da vida a partir da ocupação militar da Maré durante a Copa e a Olimpíada. Uma ocupação que deveria ter durado 3 meses, durou 15 meses, né? Com muito dinheiro, muito gasto público. E eu faço até uma comparação, né? Que durante a ocupação militar gastou-se 600 milhões, né? Era quase 1 milhão por dia. E em 7 anos de construção ali de políticas públicas e sociais na Maré, isso não foi em 7 anos, foram apenas 300 milhões investidos. Em 15 meses, foram 600 milhões para tornar a vida da Maré militarizada, para fazer com que pessoas efetivamente fosse colocada na linha de tiro e morressem, para ter uma situação onde tínhamos a cada 55 moradores um militar. Nunca na história da Maré, a cada 55 moradores, tivemos um professor ou um médico ou, enfim, todos aqueles que poderiam preservar as nossas vidas dentro da Maré. Então, é muito simbólico, nesse sentido, o investimento público para tornar a vida das pessoas que
na favela, na periferia, pior. Então, eu faço essa reflexão, mas eu faço essa reflexão também trazendo a possibilidade de resistência, de reconstrução desse espaço a partir do seu cotidiano e potência da nossa juventude, em especial da nossa juventude preta. Então, nesse livro, eu falo que as resistências elas surgem a partir da cultura e da comunicação comunitária. Em especial foco, falo um pouco da possibilidade do audiovisual construir novas linguagens sobre novas linguagens e discursos, né? Sobre o momento que a Maria estava vivendo. Então, um dos filmes que eu trato é o Quem Matou Gilberto. E quem quiser assistir, pode assistir no YouTube, tem 23 minutos, é um mini-doc, que é feito de maneira muito interessante, porque eles conjugam, né, a história... Josinaldo Medeiros, né, que foi o diretor de Quem Matou Gilberto. Eles conjugam a história de um assassinato dentro da favela, trazido para a questão tanto... da tragédia quanto da comédia. Eles fizeram isso de maneira muito, muito interessante no meio da ocupação militar, quando sequer eles tiveram autorização de produzir um mini-doc. Então, quando a gente fala de cerceamento das liberdades e quando a gente fala de democracia, inclusive, nós precisamos questionar que tipo de democracia é essa que nós todos reivindicamos. Porque na favela, efetivamente, nunca experimentamos a democracia de maneira plena. Então, para fazer um mini-doc como esse, eles tiveram que pedir autorização ao comando daquilo que eles chamavam de... ao comando de pacificação, né? E eles receberam uma negativa. E ainda assim produziram esse filme, Quem Matou Gilberto, que vocês podem assistir no YouTube. Então, eu faço uma análise como a tragicomédia ela pode, a tragédia junto com essa dimensão também do cômico, como é que ela é rearticulada por uma juventude que está no audiovisual e que constrói outros discursos sobre essas situações limites, né, dentro da favela. Trago também algumas outras dimensões do campo da cultura, como o próprio funk, a proibição de bailes funk e o quanto que isso mexeu essencialmente com a economia de MCs, de DJs e de famílias inteiras que se sustentam do baile funk. Então, eu falo um pouco dessa dimensão também do trabalho e da cultura relacionada, que foram impedidas pelas forças militares. Também falo do quanto que ultrapassar as linhas invisíveis da Maré, porque a Maré é uma favela muito complexa, né, em todos os sentidos, né? Ela tem todas as facções do varejo de drogas, tem milícia. Então, a Maré ela tem essa também, né, uma cidade dentro da cidade, 140 mil habitantes. Ela também tem essa variedade de grupos exercendo poder a partir das armas. E, claro, eu tento colocar um pouco dessa dimensão também no livro, para que a gente possa articular de quais são os lugares que chegam a essa militarização da vida, né? Porque é uma militarização que vem de um cotidiano de falta de oportunidades, de criminalização, mas que também vem do braço armado do próprio Estado. Passado isso, Talíria me avisa, já perdi quanto tempo que eu tenho aqui. Vai concluindo. Concluindo. Faz sua finalização. Tem 4 minutinhos. Tá bom.
E eu faço essas reflexões a partir dos modelos de segurança pública escolhidos pelos os nossos governantes do Rio de Janeiro, um modelo que aposta na lógica da guerra, na lógica do confronto, e não na prevenção, e não na inteligência, enfim. Tudo aquilo que a gente denuncia cotidianamente quando a gente vai falar de segurança pública pautada na dignidade humana, pautada no reconhecimento dos sujeitos e não na desumanização dos corpos negros que estão na favela e na periferia. E nesse livro, essa edição, eu trago em especial a conceituação de feminicídio político, porque eu faço um memorial para Marielle no final desse livro, onde eu coloco todos os artigos que eu escrevi sobre o assassinato da Marielle. Ali também tem um artigo que eu escrevi junto com a Marielle sobre segurança pública, e publicamos esse artigo originalmente no relatório anual da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, uma análise que faço com a Marielle sobre as UPPs. Então, tem esse texto que eu escrevi com a Mari. E o último texto que eu adiciono a esse livro é justamente a conceituação de feminicídio político. Um conceito que vem da dor, né? De novo, o quanto que a dor perpassa a nossa escrita, a nossa atuação, a nossa construção enquanto sujeitas políticas. E é disso que eu estou falando também. Quando uma mulher preta ela passa a ser sujeita política, ela também passa a ser um alvo muito mais fácil, né? E isso é algo importante para que a gente possa pensar nessa conceituação. Afinal de contas, aquilo, para o campo do direito, aquilo que não se denomina, aquilo que não se classifica, não existe. E feminicídio político existe. A Marielle é a vítima essencial que o mundo inteiro conhece. Agora, temos outras mulheres vítimas. Infelizmente, a Marielle não foi a primeira, infelizmente, não será a última. A gente teve, agora, aqui no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro, algumas cidades do Rio de Janeiro, duas mulheres assassinadas, né? Mulheres que estavam ali pré-candidatas a vereadoras. A gente teve, em outro momento, o assassinato da irmã Dorothy Stang, que eu também considero como um feminicídio político, porque, afinal de contas, quando eu falo de político, eu estou trazendo a dimensão conceitual da política, a possibilidade de mudança real e concreta na sociedade. Então, não é somente a dimensão de mulheres que estão colocadas na linha de frente da institucionalidade política ou nas casas legislativas. Eu não estou falando só sobre isso. Eu estou ampliando o conceito. Então, eu também trago nessa dimensão o assassinato da juíza Patrícia Cioli. Então, nesse sentido, organizar um conceito que trafegue entre a violência política que pode ser transformada num feminicídio político. Eu acho que isso é essencial. Ainda mais quando a gente olha para essas mulheres colocadas, elas têm gênero, raça e classe também. Quando a gente olha a grande quantidade de mulheres que são assassinadas por conta da política. Então, fazer essa reflexão é um resgate também da possibilidade de nós, mulheres sujeitas políticas, conseguirmos estar construindo política, né? Conseguirmos estar tendo visibilidade, tendo... Eu falo de visibilidade justamente porque a invisibilidade, o silenciamento também colocado sobre essas mulheres, sobre nós, mulheres, nos tornam alvos mais fáceis. Eu tenho certeza que se a Marielle fosse mais visível, ela não seria um alvo tão fácil,
porque os assassinos, os mandantes, teriam pensado, teriam calculado muito mais antes de matá-la. Então, a invisibilidade, ela também matou a Marielle. Então, quando eu falo de feminicídio político, eu também trago a dimensão da invisibilidade política. Porque nós, mulheres, hoje, temos aqui, mediando o nosso debate, a nossa querida Talíria Petroni, que precisa de visibilidade, porque, evidentemente, a visibilidade da Talíria a protege. E nós sabemos o quanto que o Estado brasileiro precisa se preocupar com isso. Então, nesse sentido, conceituar, classificar, categorizar feminicídio político a partir das violências políticas é, essencialmente, a possibilidade da existência das mulheres na dimensão política, na dimensão da res pública, né? Isso que nós trazemos como essencial do debate sobre sociedade. Então, esse conceito vem num esforço de não naturalizar as violências sofridas por essas mulheres, de não naturalizar a invisibilidade dessas mulheres que constrói alternativa e possibilidade de transformação dessa sociedade e de fazer jus àquilo que eu tenho de compromisso com nós, mulheres, de compromisso com essa sociedade, com a superação das desigualdades sociais, de compromisso com a minha própria vida. Porque, por óbvio, né, a gente está num lugar onde a gente vive no Rio de Janeiro, o lugar que matou a Marielle, onde a política matou a Marielle. Então, quando a gente vê a situação da Talíria, quando a gente vê a violência política jogada sobre os nossos corpos, a gente precisa dizer o que, que isso significa e da onde isso vem. Se não formos nós, ninguém dirá, ninguém fará. Porque, essencialmente, precisamos nós, mulheres pretas, construir a possibilidade de existência da nossa existência política, da nossa existência em todos os lugares e todas as dimensões sociais. Então, essa é mais uma contribuição para essa sociedade, uma contribuição que vem da dor, mas que vem da esperança de construirmos uma sociedade possível. Está aí para vocês o Cria da Favela. Ei. Obrigada, Renata. Bravo. Obrigada, Renata, parlamentar, mas a Renata é jornalista, a Renata é escritora, a Renata é pesquisadora. Nós somos diversas, né? Ainda bem. Isso é muito potente. Ó, queria para todo mundo que está assistindo dizer que a gente vai ter alguns blocos de troca de ideia aqui. Então, quem tiver questões, pode colocar aí nos comentários, que a gente vai passando a bola para as debatedoras. E já chegaram algumas aqui. Então, o Elcio Rocha, ambas são sobre o tema de segurança pública. Eu queria que a Flávia e a Renata pudessem comentar as questões. O Elcio Rocha trouxe uma questão importante. Como trazer esse tema, o tema da segurança pública, à população antes de 2022? Quais desafios estão colocados nesse momento? Que dialoga com a questão trazida pelo Felipe. Como enfrentar o domínio ideológico das igrejas e milícias nas favelas e periferias, acredito em especial no Rio de Janeiro. E eu queria aproveitar o bonde também, pedir para que vocês trabalhassem um pouco mais o conceito de feminicídio político, eu acho fundamental, a partir de duas questões. Nenhuma de nós, Renata, quer ser Marte. A gente quer estar viva para fazer política, estar viva para produzir na universidade, estar viva para ver o filho crescer. A gente quer estar viva. E quando a gente trata de política no Brasil, que é o país que mais assassina defensores de direitos humanos do mundo, com ampla violência política e eleitoral, duas questões. O que produz o feminicídio político e como caminhar para longe do feminicídio político? Como enfrentar
o feminicídio político. Então, devolvo para vocês. Que bom estar aqui nessa troca. Bom, vou Quem deixar começa, para. vocês decidem. Vou deixar para a Renata a parte da conceituação que você propõe, mas queria até pegar um pedacinho da fala dela antes de responder as duas perguntas, quando ela trouxe a questão da responsabilidade do Estado, né? O Estado precisa se preocupar, se ocupar disso, né? Do combate à violência política, que na sua face mais extrema é o feminicídio político. E o Estado brasileiro não se ocupa disso. E, aliás, quando a Renata, além de lembrar a Marielle, ela nos traz à memória, né, o caso da irmã Dorothy e o caso da juíza Patrícia, é a prova, né, de que o Estado, as instituições, agem pouco ou quase nada nessa direção. Uma das coisas que me impressionam nesse ano de 2020, inclusive, foi a quantidade de produção de informações sobre violência política que emergiram aí, especialmente durante a corrida eleitoral. Isso não estava muito no radar, né? A gente ter uma métrica, a gente conseguir quantificar o número de episódios. A Terra de Direitos, com a Justiça Global, fez um relatório que varreu 2016 a 2020, e inclusive mostrando que 2020 foi um ano em que a violência política foi especialmente grave, né? E chamando atenção para o caráter de gênero, sobretudo nos ataques, no, nas ofensas, né, nas redes sociais, mas que a gente sabe que, como toda violência, todo ciclo de violência de gênero começa assim, né? O fio do novelo, né, da violência de gênero é exatamente a violência verbal, né? Os ataques, as ofensas, a desqualificação, a ameaça, e aí ele vai num crescendo. Então, é um sinal importante. Eu gosto sempre de chamar atenção quando a gente tem essa perspectiva de trabalhar com informação concreta. Em particular, no Brasil e no mundo, desse momento político global, em que, graça, né, a informação falsa, as construções de narrativa maldosas, caluniosas, e o muito desprezo pelos órgãos de produção de informação oficial, né? E a gente vive meio que o imperativo do eu acho que a economia e não a saúde, eu acho que há uma epidemia de uso de drogas, porque de noite, se você andar em Copacabana ou na Cracolândia, várias dimensões, né? É muito importante a gente ter ao nosso alcance uma produção concreta, numérica, objetiva de informação, e na falta de um Estado que assuma suas responsabilidades, a sociedade civil organizada tem esse papel e, felizmente, tem assumido esse papel. E esse ano eu acho que isso ficou muito, muito nítido. A partir dessa produção de informação, a gente pode e deve cobrar providências. Providências que, posto que há pouco espaço para diálogo com o governo central, para não falar nenhum, né, o caminho vai ter que ser a judicialização. Então, é fazer valer os nossos direitos legais a partir da provocação ao judiciário, a partir da sensibilização do Ministério Público, das defensorias, né? Eu acho importante lembrar que não é só sobre combater a violência política, identificar os responsáveis e submetê-los ao devido processo
penal, criminal, e puni-los, porque combate à impunidade é também uma forma de... Redução da impunidade é também uma forma de combate a todo tipo de violência, mas é também sobre dar garantias ao exercício político dessas mulheres, dessas pessoas, desses quadros, desses sujeitos. Porque outro dia eu conversava com um cientista político, o Luiz Augusto Campos, e ele dizia, a gente está mapeando muito as ocorrências, as evidências, os números e tal, mas tem gente que renuncia, né? E é uma dimensão de silenciamento e de violência política muito bem sucedida. É o extermínio sem ser... Tem várias formas de eliminar um corpo, né? Né? É o extermínio sem a materialidade, sem o corpo morto. Mas é uma morte, né? É uma morte desse exercício político, do mandato, da voz. Então é muito importante, aí na sua... Já um pouco respondendo até o que eu disse que eu não ia responder, que é quando você perguntou como é que combate. Mas isso é para entrar nas duas perguntas que eu vou tentar responder de uma forma rápida. Como trazer a segurança, né, para o debate político e olhando 2022... Eu acho que esse debate já chegou, sabe? E sinto até um ar de otimismo em relação a isso, porque, veja, eu acho que o cenário, o ambiente político que a gente vive e vislumbra hoje, ele é, com todas as dores, melhor do que o horizonte político que a gente vislumbrava em janeiro ou em fevereiro desse mesmo 2020. Com todas essas constatações. Teve uma mudança de narrativa. Teve uma mudança no eixo do debate. Né? O debate, a partir do George Floyd, que alcança muito a opinião pública brasileira, né, a partir dos protestos nos Estados Unidos, mas que já estava presente aqui. Porque a DPF das favelas e o pedido de suspensão das operações, ele chegou no Supremo Tribunal Federal ou no mesmo dia ou no dia seguinte ao assassinato do George Floyd. Portanto, não foi provocado pelo episódio americano. Ele foi provocado pela constatação, a partir de dados e de episódios que mostravam que, a despeito da pandemia, da recomendação de isolamento social, a violência policial continuou. Não só continuou, cresceu. Primeiro no Rio de Janeiro, mas cresceu também em São Paulo, cresceu em Salvador, na Bahia, e cresceu no Ceará. Para falar aí de áreas que a rede de observatórios de segurança, olha eu de novo trazendo a dimensão da produção de dados, né, dessa medição de temperatura. E foi a partir daí que o Supremo Tribunal Federal se sensibilizou, entendeu a urgência, né, e foi obtida a liminar, primeiro a liminar do ministro Edson Fachin e depois a decisão do plenário. E acho que isso mudou o eixo do debate. Tanto assim que algumas candidaturas, né, no processo político, Brasil afora, não estou nem falando só do Rio de Janeiro, que apareceram como uma ameaça de um aumento da militarização, né, dessa lógica, dessa ideologia de militarização no ambiente político, na representação parlamentar, e aí seria nas câmaras municipais, não vingaram. As candidaturas de delegados, majores, oficial, né, com todos esses atributos, essas qualificações, elas foram, já está numericamente comprovado que elas foram muito menos bem-sucedidas do que se esperava, por exemplo, em janeiro. Vai ser a festa
da militarização nos mandatos, nas câmaras municipais, e isso não aconteceu. E isso não aconteceu porque talvez essa narrativa tenha de fato mudado, né? E a sociedade tenha se dado conta de que, olha, realmente não está melhorando, né? A gente está fazendo as mesmas coisas, uma percepção, ainda que não seja uma percepção objetiva, mas uma percepção subjetiva que se manifestou nas urnas de que, esse papo aí não cola. Né? Cola tanto, e isso mais. É combinado a um protagonismo muito evidente e muito eficiente das ações humanitárias nas favelas, gestadas, produzidas, viabilizadas, desenhadas, realizadas nos territórios. Então, assim, o que seria a pandemia na Maré, no Alemão, em Paraisópolis, se não fossem as organizações da sociedade civil do território? E aí, com isso, com essa constatação, eu emendo na pergunta como trabalhar igreja, milícia e tudo mais. É a partir do território. Teve um sentido, gente, falando muito francamente, que quando a classe média branca que domina a política, a direita e a esquerda também, ela ficou em isolamento, quem ocupou o território foi o corpo preto de favela para resolver os seus problemas. E isso muda a visão de política. Foi um protagonismo genuíno, né? que se instituiu e que brotou. E eu acho que a partir dali, algumas candidaturas não foram bem sucedidas. Isso é do jogo, mas tem sementes plantadas em muitos territórios. E um outro olhar, né, das comunidades em relação a essas pessoas, a esses novos entrantes, né? A essa nova disputa de território. Agora, isso não pode acabar em 2020. Né? Essa conexão que foi lançada, iniciada, ela precisa ser aprofundada, continuada em 21, em 22. Agora, percebe que é uma outra forma de atuação política no território, que é de dentro para fora. Eu acho que era um sonho de consumo político, né? De construção política, seu, Renata, da Talíria, da Marielle. Mas não é fácil, né? Convencer e deslocar as estruturas partidárias nessa direção. E agora está muito provado, tem vários resultados de urnas, né, que nos mostram isso. Muitas candidaturas que foram bem-sucedidas, apesar dos partidos políticos, gestadas inteiramente nas organizações da sociedade civil, no movimento de mulheres, no movimento de mulheres negras, no movimento de pessoas trans, né, absolutamente relevante. As candidaturas coletivas. Isso surgiu de onde? Da sociedade civil, e essa provocação, não foi, quem fez comigo, e eu acho que faz todo sentido, foi Jurema Werneck, falando, ó, perceba que não são os quadros tipicamente partidários, escolhidos pelos partidos. Tem uma surpresa, né, em relação a isso. Então, o caminho, a picada está aberta. Como eu sou de candomblé, Exu e Ogum ali trabalharam em abriu os caminhos e algum pavimentando, né? Que é o ferreiro do babado, né? Das divindades. Então, acho que tem essa... Agora, é para entender isso, é para entender a fé, o pragmatismo do acolhimento. Isso existe, gente. A gente não pode... Outro dia alguém me perguntou isso. Ah, mas o que você acha das pessoas dizerem que só confiam
na família e na igreja? Porque ele só tem a família e a igreja. Quem é que acolhe, né? Quem é que acolhe, quem é que alimenta? Quem é que está lá? Se não é a família e a igreja, no nosso caso, se não é a família e o terreiro, né? O Estado é ausente. Então, você precisa ter compreensão em relação a isso. E dialogar para entender o que está faltando, né? E entender e dizer, isso aqui que está te faltando não é papel nem da família, nem da igreja, é papel do Estado. E já teve muito aprendizado em relação a isso. Quando a gente viraliza uma hashtag Defenda o SUS, é isso que a gente está dizendo. Né? A gente como sociedade, não estou falando a gente nós três. Já falei demais, vou silenciar. É, vou passar já para a Renata. E, sem dúvida, a gente tem uma... Em setores da política tradicional, retomando o poder, o novo é o novo mais vinculado ao território. O novo é o novo que nunca saiu do território. Isso força também as estruturas partidárias, é um desafio enorme. Mas não estou aqui para falar, não. Estou aqui só para passar a bola para a Renata. Vai lá, Rê. A gente fala demais. Não, mas você começou... Você começou de maneira excelente, porque é essa provocação mesmo, sabe? O pragmatismo político, Flávia e Talíria, ele é racista, ele é machista, ele é classista. O pragmatismo político nunca vai olhar uma mulher preta como prioridade da política. Nunca vai ser a hora aí dela. Aí é que tá o problema. Ela tem mais aí... um pouquinho para aprender. Nunca. Pode ser depois, quem sabe um dia, né? E aí, quando Flávia diz que Exu tá agindo, tá agindo. Para botar essa mulherada preta aí para rolo. Porque, e isso é muito importante falar, porque acho que Flávia já trouxe aqui a dimensão da segurança, então eu vou ir pro conceito. Então, Elcio, me perdoe, qualquer coisa você fala aí, porque o Elcio fez a pergunta da militarização. Vou ver se eu consigo fazer uma reflexão que chegue ali depois. Mas agora eu quero falar disso. Que construções são essas que fragilizam essa mulher que está na linha de frente da política, está na linha de frente da construção de outra possibilidade de pensar... sujeito político, né? Porque a Bell Hooks diz que o reconhecimento dessa mulher como sujeita política se dá exatamente na sua transição nesse processo de transformação social, na sua transição de objeto para sujeito. Então, ela não sofre somente só a ação política. Ela passa a ser uma figura essencial para a ação política. Então, isso faz toda a diferença. Quando essas mulheres, esses movimentos sociais, né, essas coletivas que a Flávia trouxe, se reconhecem enquanto sujeitos políticos. E muitas vezes constrói isso, muitas vezes essencialmente constrói isso, aonde a sua relação política não vai ser afetada por outros mandos que tragam a dimensão do pragmatismo, né? A dimensão é do cotidiano, é da vida concreta. A dimensão é a da relação com esses movimentos sociais, com o território. E eu vou dizer uma coisa que eu fiquei muito feliz com essa eleição aí que eu disputei a Prefeitura do Rio de Janeiro. A gente teve assim, um desafio enorme para uma candidatura como a nossa, né? 75% do eleitorado não me conhecia. Né? Campanha óbvio, curta, né? Cheguei na política tem 2 anos, na linha de frente da política, né? Porque efetivamente eu estava no bastidores, sei lá. Faz há 15 política desde anos, sempre, pelo menos. Né? Mas efetivamente. Desde sempre, né? Mas nessa política institucional, eu estou nos bastidores efetivamente há uns 15 anos, mas construindo
esse lugar de referência na política tem 2 anos, a partir de algo que foi muito dramático, que foi o assassinato da Marielle. Por que que eu digo isso? E ainda lá, né? E ainda naquele momento. A gente tem o assassinato da Marielle, tem a construção de grupos que estavam construindo o mandato da Marielle, trazendo a necessidade de novas mulheres virem para a linha de frente da política, né? E isso foi muito importante. Eu fui demandada, a Dani Monteiro foi demandada, a Mônica foi demandada, outras mulheres negras que se colocaram nesse processo foram demandadas por organizações coletivas. Não foi assim, ah, acordei hoje, vou ser deputada. Não foi assim. Não é assim. Então, foi uma construção em que a gente tinha outras mulheres negras envolvidas na disputa para deputada estadual. E eu, no primeiro dia, eu lembro que eu estava no lançamento, a primeira mulher preta a lançar a candidatura no Rio daquele ano foi a Rose Cipriano, que é uma das figuras do filme Semente, que é professora de Caxias. E eu falava, Rose, a gente tinha acabado de definir pela minha candidatura, e eu falava, ó, a coisa que a gente vai ter que tomar cuidado é o pragmatismo político. Ele vai dizer que nós, mulheres pretas, tocamos a mesma pauta, que nós, mulheres pretas, somos todas iguais e que o nosso voto é porque a gente é mulher preta e não porque a gente troca outras políticas. Então, assim, vai ter, como teve, né, um processo de desgaste enorme, que quase colocando uma candidata contra a outra, como inimigas. Isso quem fez foi o pragmatismo político. Porque a gente viu, teve voto para todo mundo, né, e bem votadas. E então, a gente conversou sobre isso na época, né, Renata? Muita coisa, a gente falou muito sobre isso. Parecia que só tinha uma vaga. Parecia. Eram todas disputando uma vaga. 300 brancos e uma negra, é isso? Podem ter 300 brancos. Eu ainda dizia mais quando eu falava do pragmatismo. Eu falava, vamos eleger 3 mulheres pretas. Todo mundo ria na minha cara. Nossa, foram várias vezes que eu disse isso em reuniões com os pragmáticos. E eles falavam, você tá louca? Você tá dividindo voto com a Mônica, com a Dani? E eu falava, não, vamos eleger, porque existe demanda. Existe. E nós fizemos campanha juntas, né, Thalíria? Eu, você, Marielle, pedindo voto para você, para Marielle. Era impressionante como as pessoas queriam ter alguém de origem popular, mulher, que estava construindo outra história na política. Então, quando eu falo desse pragmatismo que reduz a mulher preta a uma lógica, ah, não, essas mulheres pretas são identitárias. Então, o voto dela é identitário, querendo diminuir a construção que nós fazemos. Porque a construção que nós fazemos é a seguinte: se a gente está disputando essa sociedade de classes, essa classe tem gênero e tem raça e tem território. E a gente precisa falar onde que está essa classe social que nós defendemos. Então, a nossa luta, ela é essencialmente uma luta de classes. Mas que ela tem gênero, que ela já tem raça, que ela tem território. Então, essa é uma disputa que a gente vai ter que fazer, inclusive, no campo das ideias, no campo dos companheiros e das companheiras da esquerda. Porque, ainda assim, tem processo de deslegitimação da nossa construção. A classe é séria, né? A classe está no século XIX na Europa. Exatamente. E com um pensamento eurocentrista, assim. Então, como assim... Colônia completamente. Então, para que a gente possa produzir e se fortalecer nesse lugar da construção política coletiva, sem dúvida nenhuma, o território faz diferença. E aí eu pego o que a Flávia falou, da construção que foi feita durante a pandemia, né? Essa construção de mutirões, de auto-organização para que as pessoas não passassem fome, para que as pessoas tivessem álcool em gel, tivessem máscara,
essa é a tecnologia, a experiência real que a favela e a periferia sempre teve para sobreviver. Entendeu? Então, quando muitos estavam olhando como uma grande novidade, nós que carregamos água na favela sabíamos que as pessoas iam se ajudar de uma forma ou de outra. Entendeu? Então, eu acho que isso é um elemento importante também para que... Porque a gente acaba esquecendo da lógica de mutirão que sempre existiu nas favelas. Foi... A lógica de mutirão ergueu as favelas, né? Então, eu acho que esse que elemento... O que eram os quilombos? Exatamente. Experiência mais comunitária. Experiência de sobrevivência. Sobrevivência. Entendeu? Então, assim... E aí eu falava do que foi o meu processo enquanto candidata a prefeita do Rio de Janeiro, enquanto estavam ali os pragmáticos políticos, mas a situação do Rio de Janeiro, absurda, né? De completamente de faltas de alternativa no segundo turno, mas no primeiro turno isso foi muito pesado para nós mulheres, em especial nós mulheres negras que estávamos colocadas no pleito. Mas, evidentemente, quando eu vejo o resultado das urnas... Nossa, um negócio absurdo. De violência política. Absurdo. Eu não vou falar de violência política que veio dos bolsomínios que invadiram a live do meu lançamento de prefeito. Eu não vou falar dessa violência. Essa eu espero. Tô falando de outras, muito mais próximas. Né? Então, essas são situações absurdas. E aí, Flávia e Thalíria, uma coisa foi muito interessante. Quando eu olhei o resultado, eu falei, nossa, como é que foi a votação e tal? Quando eu olho o resultado, eu falo, eu tive quase 9% dos meus votos na zona 161. A zona 161 é Maré, Bom Sucesso e Ramos. E eu fiquei tão feliz, eu fiquei tão feliz, porque eu olhei assim, o voto da esquerda é o voto de opinião, é o voto onde há uma construção e a gente teve muita dificuldade nisso, ainda mais o pessoal que é da rua, que é de mobilização dos estudantes, dos estudantes universitários, secundaristas. Enfim, muita dispersão, né? A campanha foi muito curta e muito dispersa. Muito curta. Sabe, eu tenho quase 9% dos meus votos na zona 161, de onde eu construí a minha base territorial. Foi incrível. Eu falei, olha aqui. Tá aqui. A Maré não consegue eleger ninguém. É impressionante. Ainda que tenha pelo menos 90, 80 mil votos, alguma coisa nesse sentido por aí. Mas eu achei super interessante essa resposta, porque isso fugiu de toda a lógica. Porque são lugares muito dominados pelo assistencialismo da política eleitoral, aquela lógica eleitoral da compra e venda de voto, que o pessoal não consegue desafiar. Justamente porque não agimos com o mesmo método, mas ao mesmo tempo, olha que resposta foi dada para o pessoal. Olha que resposta foi dada com a eleição, com o processo eleitoral em São Paulo. A periferia votou no Boulos. Eu tive na favela fazendo campanha para o Boulos, depois da minha campanha aqui. Renatinha. Então, isso foi muito interessante, porque são esses territórios que a gente vai. Também trazer para uma outra dimensão. E rapidinho, Thalíria, tem uma coisa também que falou assim, nessas avaliações todas políticas, precisamos voltar à favela, voltar ao trabalho de base. Nós nunca Nunca saímos do paramos. trabalho de base. Pelo contrário, esse trabalho que sempre foi invisibilizado, esse trabalho que sempre foi negligenciado, Secundarizado. secundarizado, melhor dizendo. Então, a votação, quase 9% de voto na Maré, você mostra que a gente É fez. seu capital, né? É Exatamente. seu capital. E quem saiu, né? Quem saiu, se a gente for pensar em processo histórico, foi a Igreja Católica, saiu,
né? Que tinha um papel de atuação, inclusive de atuação com formação política, a partir da Teologia da Libertação. Enfim, estamos fugindo aqui do ponto, mas é que eu acho que tem que pensar, tem que voltar quem saiu. Quem saiu? Quem saiu? E aí essa reflexão. Quem saiu? Excelente, excelente essa provocação. No lugar de quem ocupou esse espaço, né? E aí, quando eu penso nessas invisibilidades, silenciamento dessas mulheres pretas na política, que muitas delas são lideranças comunitárias, vêm organizada a partir desse lugar, como foram as coletivas, sem dúvida nenhuma, a violência política é enorme sobre elas. E quando se tem uma figura como a Marielle, que emerge desse lugar, dessa construção, a violência ela é muito letal, porque a violência nesses lugares elas são letais, né? Então, nesse sentido, e claro, gente, quando a Talíria provoca, né, falar um pouco mais do conceito de feminicídio político, o Cria da Favela tem 10 páginas sobre feminicídio político. E, claro, a gente tem que fazer um livro, e eu vou fazer um livro sobre feminicídio político. Ah, vai! Esse foi o acúmulo que eu fiz, e eu botei, porque a gente já tinha falado com a Boitempo, já tinha uma construção antes, mas o acúmulo que eu fiz do conceito de feminicídio político foi no meu pós-doutorado, que eu terminei agora no final de agosto, na UF. Então, eu tenho muito mais a dizer sobre essa feminicídio. Mulher, meu Deus. Socorro! Nossa, ela terminou na entrada e foi um sopro. E não deu tempo de colocar todos os acúmulos ali. Eu coloquei só um artigo que eu publiquei numa revista acadêmica com relação ao conceito. Mas toda a construção do conceito e tudo que eu vislumbrei em termos de pesquisa ainda não está publicado. Uhum. Então, a gente vai publicar e vamos fazer com certeza. Em breve, está ouvindo, Boitempo? Um livro só sobre feminicídio político. Ó, gente, temos 7 minutos. Então, chegaram mais várias perguntas. Vamos concentrar num tema, que é o tema que envolve o exercício profissional de vocês, que é a comunicação. Tem pergunta sobre o papel da política do Rio de Janeiro nacionalmente, pergunta do termo cria, que você usa no título do livro, mas eu vou jogar a bomba para vocês e se virem para responder em 2 minutos e meio cada uma, eu não quero nem saber. Mas está super explicado no livro. Compra o livro que cria, está explicadíssimo. Não, mas vamos lá, vou falar aqui agora. Ó. A Monique quer saber como que as redes sociais podem ser ferramentas para visibilizar a atuação de parlamentares negras. Ela também quer saber. Não, ela já foi. Porque o resto não vai dar. Monique, desculpa. A Silvana também traz o tema da comunicação, do jornalismo, e pergunta como furar o bloqueio midiático em torno de pautas que ela chama de identitárias, né? Que eu acho que esse é um debate também que não vai dar para fazer aqui agora. Eu entendo como mais estruturais. De forma a combater a invisibilidade de parlamentares negras comprometidas com os direitos humanos. Como ampliar essa pauta para 22? E eu termino com uma provocação. Renata usa no livro o termo, em algum momento ela diz que a mídia veste farda. E eu queria que vocês comentassem isso. Quando a mídia veste farda? Que mídia veste farda? E como as vozes faveladas e negras estão incidindo para mudar essa narrativa na mídia? Eu não falo mais, vocês têm 6 minutos. Vou gastar 2. Não, porque, olha, vou deixar a Renata encerrar, mas eu acho que a minha fala anterior já trouxe muito do que eu penso em relação a esse momento, a formas como o debate foi se alterando. Né? Esse debate sobre segurança pública, sobre extermínio da juventude negra, sobre violência policial. E acho que houve uma abertura não espontânea, né? Uma abertura provocada, forçada, da mídia ao debate, a partir do George Floyd. Eu até, celebro, ora me surpreendo, ora me frustro, porque acho que foi uma reação
uma abertura maior, uma democratização desse debate crítico em relação à segurança pública, que ocorreu mais por pressão do mercado consumidor do que décadas de luta por direitos humanos. Né? Foi a partir da atuação em rede, né, da atuação coletiva do consumidor de informação, de notícia, provocando, pedindo e denunciando a ausência desse debate ou a coloração homogênea desse debate, que era branca, né, que houve algum tipo de resposta e incorporação de novos sujeitos aí de opinião. Né? E aí estou, em alguma medida, envolvida nisso, porque a minha pessoalmente, né, a minha própria participação na TV, por exemplo, aumentou, mas também convites para lives e tudo mais. E tem a ver com essa demanda de ouvir pessoas diferentes, porque havia esse clamor, né, das redes. Mas não é suficiente. Então, nesse sentido, quer dizer, é preciso alimentar os canais alternativos. E aí a forma como parlamentares, executivo, legislativo, judiciário têm usado as redes sociais para se comunicar, ela é absolutamente fundamental. Está elegendo presidente aqui nos Estados Unidos. Né? E para não falar só do Trump, dos exemplos mais do campo conservador, o Obama, bom, que a gente pode... É engraçado falar do Obama como não sendo um campo conservador, mas a luz do Trump né? É progressista. Também foi, né? Foi um fenômeno gestado a partir de redes sociais, de alcance, de sensibilização da juventude. Então, me parece que é mais e mais investimento nesse eixo, de uma comunicação direta. Do lado de cá, eu posso reafirmar aqui a minha profissão de fé de trazer outras vozes, eu que já sou um agente, né, de diversidade, de trazer, de apresentar outras vozes e de provocar, e tenho provocado, a partir da própria experiência que nós todos festejamos na TV, nos jornais, nas rádios, mais diversidade com mulheres negras, pessoas trans eleitos e eleitas, dizer, olha, agora é nosso papel entrevistar essas pessoas. Ou a gente vai só festejar a eleição e não vamos levar em conta nada do que elas pensam, vamos continuar entrevistando os mesmos homens brancos, 7 mandatos nas costas. Né? Então, eu acho que é isso. Quero agradecer muito, mais uma vez, a Boitempo, a Renata pelo convite, a Talíria pela mediação. Encontrar vocês é sempre, para mim, uma alegria. E é uma alegria adicional por ser convocada, né, por mulheres mais novas. Isso para mim é particularmente emocionante. Sabe? Ser chamada para ser ouvida pelas mais novas. Então, vocês me fazem feliz. Muito obrigada. Tá linda. Obrigada por ter essa provocação e referência para nós. Essa provocação inteira que você é. Renatinha. A Flávia é uma provocação no corpo, na alma. Uma necessária e urgente provocação. Exatamente. Se não fosse para provocar, eu nem nascia, né, gente? Sensacional. Eu acho que é isso, sim. Eu acho que McLuhan já dizia, né? Não existe opinião pública, existe a opinião publicada. E a opinião publicada não é da mulher preta, não é do povo preto, não é essencialmente dessas fontes, né? E quem é que as publica? Também não é o povo preto, também não são as mulheres. Então, é muito interessante quando a gente olha essas construções sociais, né? Porque a gente está disputando discurso na sociedade, a gente está disputando
narrativas na sociedade. E eu acho que isso é essencial. Quando a gente publica um livro como esse, a gente está disputando também um lugar de construção do pensamento crítico onde as mulheres pretas não são colocadas, onde a favela não é colocada. Então, aqui, eu acho que esse livro tem esse desafio de trazer todas essas dimensões. Claro que tem algumas que ficam menos explicadas, outras mais. Mas, enfim, essa também, isso nos exige se esforçar mais e pensar mais e escrever mais. Mas, essencialmente, é a necessidade de termos outras vozes, de termos outros prismas, outras possibilidades de construção, de reflexão sobre essa sociedade. Não dá mais para essas reflexões partirem de um gabinete, partirem de um ser de luz iluminado que se construiu as ideias mais interessantes. A gente precisa que essas construções saiam das experiências concretas, saiam da realidade, do cotidiano. E isso é fundamental. E essa é uma tentativa desse livro. Porque eu construo a partir da existência desse lugar de cria da favela, que chega na universidade, né, de ser a única aluna preta da minha turma na graduação de jornalismo, né, Flávia? Né? E depois no mestrado, depois no doutorado. Então, esses lugares que não estão, não é só acostumados, né? Não é uma questão de costume, mas que não estão dispostos a ouvir a voz preta, a voz da favela, da periferia, de mulheres, a gente, quando disputa espaço de poder, disputa tudo. E espaço de poder, para mim, também não é só as casas legislativas. Espaço de poder é falar na televisão, Flávia. Colocar a sua opinião sobre a construção de um debate e aí trazer a possibilidade de formação de opinião a partir dos meios de comunicação. Né? Ou lugares de poder é dentro da academia, dentro da construção do saber, também é um lugar de poder. Então, nós, mulheres pretas da favela e da periferia, estamos galgando esses lugares de poder na nossa sociedade. Por uma questão de vida, por uma questão de existência. Outras fizeram antes de nós. E é por isso que nós estamos fazendo hoje. Eu acho que te ouvir, Flávia, é essencial para a gente. Porque sabemos o quanto que devemos às mulheres pretas que construíram essa possibilidade, quanto devemos aos movimentos, ao movimento negro que construiu essa possibilidade, à luta das mulheres dentro da favela e da periferia. Foram eles que cimentaram a possibilidade da gente estar aqui hoje disputando discursos sociais, disputando narrativas sociais, disputando não só o poder pelo poder, mas a Thalira traz isso, que eu acho que é a frase, uma das frases mais lindas que eu já ouvi, que é disputar o poder para fazer uma reintegração desse poder. Uma reintegração de posse para o nosso povo. É isso que a gente faz. E a gente faz isso com o livro Cria da Favela. Entrem lá no site da Boitempo. É isso que a gente faz quando disputa eleição. Porque é isso que a gente faz quando a gente está aí com a cara na televisão. Né, Flávia? É isso, é sobre isso. Então, a gente está disputando essa sociedade. Uma sociedade que seja mais humana. Uma sociedade que seja construída com toda a sua coloração, mas uma sociedade, acima de tudo, que não desumanize a nossa existência. Então, agradeço demais a Flávia, agradeço demais a Thalíria por terem acolhido essa possibilidade de debate. E uma gratidão infinita a Boitempo, que é essa editora que ousa publicar mulheres pretas, que ousa construir também possibilidade de visibilidade e vozes
de outros espaços. Então, é uma editora que eu respeito muito, que traz aí a essência dessas mulheres construindo narrativas sociais e disputando discursos. Então, muito obrigada, editora Boitempo, também, por essa possibilidade. E todos aqueles e aquelas que ficaram aqui com a gente, nossas redes sociais, está lá Renata Souza Rio. Passa aí a rede social de vocês, meninas, também, para quem está assistindo e puder acompanhar um pouquinho mais. Ah, eu sou arroba Flávia Ol. Eu esqueci de falar duas coisas que eu combinei com vocês. Fala. Né? Primeiro, o beijo de celebração à Conceição Evaristo, que fez aniversário no domingo, 74 anos. É uma inspiração e uma referência. E, ao mesmo tempo, o desagravo a ela e a outras figuras, personalidades que nos honram, que honram a negritude brasileira e que foram nesta quarta-feira, 2 de dezembro, dia do samba, inclusive, portanto, dia de celebração à nossa potência cultural, excluídas da lista de referências, né, da Fundação Palmares, que está ocupada, mas que terá a seu tempo a reintegração de posse, para usar aí o termo da Talíria. Adria Santos, Dona Laíde Costa, Benedita da Silva, Conceição Evaristo, Elza Soares, Emanuel de Araújo, Gilberto Gil, Givânia Maria da Silva, Janete Rocha Pietá, Janete dos Santos Arcaim, Joaquim Carvalho Cruz, Jurema da Silva, Leia Lucas Garcia de Aguiar, Leci Brandão, Luiz Linda Valuar, Madame Satã, Marina Silva, Martinho da Vila, Melânia Luz, Milton Nascimento, Paulo Paim, Petronília Beatriz Gonçalves Silva, Sandra de Sá, Servílio de Oliveira, Sueli Carneiro, Terezinha Guilhermina, Vanderlei Cordeiro de Lima, Vovô do Ilê, Zezé Mota. É isso. Seguimos na luta. Ao racismo instalado na presidência da República. E obrigada, Boitempo, por essa oportunidade de ouvir essas mulheres incríveis. Obrigada, Renata Souza, Flávia Oliveira, mulheres negras com nome e sobrenome, por honrarem o caminho aberto por tantas outras que vieram antes de nós e por seguirem abrindo caminho para tantas que ainda virão. Axé. Obrigada, obrigada. Olha aqui o livro. Acabou. Querida Pamela. Que livro maravilhoso. Eu só queria agradecer imensamente a vocês pela participação. Talíria, Flávia, Renata. O debate foi incrível, assim. Eu acho que isso aqui vai ficar salvo depois para quem quiser ver, quem não pôde ver o debate completo. Mas eu quero muito agradecer a vocês por terem topado o convite, a Renata pelo livro, que é excelente. E também eu quero agradecer a equipe da editora que fez esse debate possível. A Marisol, que é aniversariante do dia. Ah, o Arthur. Só dá Sagitário. A Eleni, a Marina, o Kim. Nossa equipe comercial, responsável pelos envios de pedidos para todo o Brasil. A Ivana, a equipe administrativa, o nosso editorial, enfim, todo mundo que faz parte disso. A gente sempre gosta de lembrar que os livros são produzidos a muitas mãos e que às vezes trabalha um pouco invisibilizado. Então a gente quer registrar também o trabalho de edição da Carolina Mercês, com a Lívia Campos, na coordenação de produção, com Pedro Davoglio, Carolina Hidalgo, na assistência editorial, com a Marina Chalar na preparação, com a Fernanda Lobo na revisão, a Creio Editorial na diagramação e a capa do livro, que é maravilhosa, do Estúdio Bode. Linda. Também. Linda mesmo. E aí, exatamente. E tem também o que foi mencionado, inclusive, durante a live, que é o texto de orelha do Muniz Sodré. A quarta capa conta com textos da Flávia, que está aqui com a gente, do Marcelo Freixo e da Raquel Paiva. A gente lembra vocês também que esse livro também será lançado em e-book e já está disponível nas principais lojas do ramo. E para receber a segunda caixa do Armas da Crítica, na segunda quinzena de dezembro, vocês podem assinar o nosso Clube do Livro até o dia 15 de dezembro. A gente convida vocês a conhecer a coleção Pandemia Capital
que são e-books de 5 a 15 reais sobre o cenário atual, e com obras de diversos autores, inclusive a Tata Líria, que está aqui com a gente, com o Emocionante Renascer em Tempos de Pandemia, que é uma carta à Moana Maialu. É, a gente convida vocês a seguir as nossas redes sociais e também a das nossas convidadas e assinarem a nossa newsletter. A gente volta na próxima quarta-feira à noite em uma live de lançamento antecipado do livro Minha Carne, com a Preta Ferreira. Que massa! Muito obrigada, gente. Maravilha! Obrigada, gente. Obrigada, bom tempo. Flavinha, Thalíria, Darla, obrigada, Ivana. Beijo. Beijo em todo mundo.